Aí galera, aí ó, lançamento da Duo aí, ó. Isso aqui vem com blade aí, ó, no final da garateia. Jig Cast Drag Metal Jig. Vamos lá, hein. Já são ótimos já sem, imagine com a lâmina, né? Cast Bladezinho que a gente fala aí. Sensacional. Olha o peixe, olha o peixe. Olha o peixe. Você escapou. Tá enrolada a melinha aqui. Entrou outro, não sei o que que entrou. Ah, outro tubunaré. Que isso, hein? Trick, trickzinho. Olha lá, olha o tamanho. Mas tinha batido um outro peixe. Deixa eu ver se eu tiro aqui, ó. O que ele pegou aqui? Sport hook. Aí, deixa eu liberar ele aqui. Eu vou até daqui a pouco tirar esse suporte hook aqui, eu acho melhor para quando dá tirar do peixe, é muito anzol, né? Ó, já bateu, hein? É isso aí, ó. O blade vai descendo, já trabalhando, brilhando também, isso aí que eu nem faço movimento. O jumping jig. E é mais um, hein? Deixa eu ver se sai uma nave aqui pra mostrar. Olha lá. Opa! Aí, jumping jig de 20 gramas, tá? Aí o bladezinho embaixo aqui, ó. Então essa laminazinha já vai brilhando. Vamos lá, soltar aqui no mesmo lugar, hein? Tô vendo o sonar que tá coalhado o fundo, cara. Vai, já bateu. Vai. É isso aí. Ó, tá crescendo. Começou com aquele pequeno ali, aumentou, aumentou de novo, ó. Oi. Jumping jig é isso aí, galera. Escapa bastante se você não manter esticado a vara, a linha. Peixe pula, gospe. Olha, olha. Nem, não tô nem trabalhando o jumping jig, hein? É isso aí. Cara, o negócio já era bom, ficou melhor ainda, hein? Olha, tá até saindo já, facinho. Olha, vixi, tem peixe, hein? Ó. Ó. Nossa senhora. Falar aqui também da vara, ó. Tô usando uma Speed Style 6,8, 20 libras, hein, gente? Isso, é isso aí mesmo. Os pequenos podem escapar tudo. Vixi, coalhou, gente. Tô vendo na tela aqui, tá? Tá coalhado. E é o tricão aí, ó. Vou liberar aqui isso aqui já. Opa! Já foi. Nossa senhora. Que isso, hein?
aqui, filho. Tá tudo meio que um padrãozinho só. Um ou outro maiorzinho. Vamos ver já já se entra a jaca, hein? Se entra aquela placa, hein? Pode ser. Nossa, que juntada. Aqui eu travei um pouco por causa da pauleira que tem embaixo. É, olha lá. Já é. Um azul aí de seus 1,5 kg. Pra 2 kg, hein? Gente, não sei se eu vou conseguir mostrar aí, porque... Ai, peguei. Olha que maravilha, olha lá. Nossa, peixe de 2 kg, hein? Que gordo, bicho, olha lá. É, esse jiguezinho aqui vai dar o que falar. Essa lâmina bladezinha aqui tá dando resultado, hein? Olha lá, vamos ver. Ixi, já tomou. É isso aí. Nossa, tá dando as placas, tá aumentando. Tá aumentando. Ai, ai, ai. Só o tricão, hein, gente? Nossa. Esse é meu quintal, hein, gente? Olha lá. Tem dia que ele tá on. Acha os peixes aí no fundo. Brincadeira, fica legal, hein? É. Só o filhotinho aqui, hein? Olha lá. Tô ficando mal acostumado, hein? Não tem necessidade de uma situação dessa do desse suporte hook aqui. Daí pega mais, né? Pega. Aí. Vou até tirar ele já já. Como é que ele entrou aqui, ó?
É, filho, eu já perdi as contas, hein? Gente, eu tô com uma tralha mais forte aqui. Geralmente eu uso mais fraco. É, mas andei perdendo umas. Fica brincando com essas daqui, né? Aí de repente entra um monstro. Vai, peixe, vai. Fica só brincando com o pequeno aí. Daqui a pouco entra a jaca aí. Você vai ver. Olha. Nossa. É, tem na descida, hein? É, aumentou. Mostrar aí o jumping jigzinho aí, ó, com o blade aí embaixo aí. É isso aí. Aí galera, deixa eu tirar esse Sport Hook.